Para começar a comparação, o Samsung Galaxy J7 Duo é um smartphone 4G dual chip com 15,3 centímetros de altura, 7,7 de largura e 0,8 de espessura. Por sua vez, o Moto G5S também é um aparelho 4G dual chip, mas com 15 centímetros de altura, 7,3 de largura e 0,8 de espessura. Na parte da frente, o J7 Duo tem tela de 5,5 polegadas HD, o botão Home com sensor de digitais e a câmera frontal de 8 megapixels com flash. Já na parte da frente do G5S, temos o display de 5,2 polegadas Full HD, o sensor de digitais multifunção e a câmera frontal de 5 megapixels e flash. Agora, na parte traseira do J7 Duo, vem somente a câmera principal dupla de 13 e 5 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do G5S traz somente a câmera principal de 16 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o J7 Duo chega de fábrica com o sistema Android 8.0 e processador octa-core junto com 3 GB de memória RAM. Já o G5S vem com Android 7.1 puro e processador octa-core ligado com 2 GB de RAM. Além da bateria 3000, o J7 Duo tem armazenamento de 32 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos, expansível até mais 256 GB. Do outro lado, o G5S conta com bateria 3000 com Turbo Power e com armazenamento de 32 GB, expansível até mais 128 GB com slot híbrido. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar parcelado ou com desconto. E para terminar, os destaques finais do J7 Duo são o design com traseira curva e o desbloqueio por reconhecimento facial. E os destaques finais do G5S são o design com estrutura única em metal e a proteção contra respingos de água. Demais, né? Aproveite e veja dicas de aplicativos para esses dois celulares. Os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.